Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos. Mais uma vez estamos aqui no canal SOS Orquídeas e o Fantástico Mundo Natural para mais um vídeo de vendas. Então hoje nós vamos ter várias plantas aí, mais de 20 plantas e nós vamos continuar com aquele trabalho de termos uma planta florida para mostrar como é a floração e mudas adultas. E desta vez vieram mudas com um preço bem mais especial. E hoje vai ser o nosso dia do desconto. O professor vai estar apresentando uma planta e se aparecer a palavra desconto aí no vídeo, enquanto o professor estiver apresentando aquela planta, significa que quem adquirir aquela planta naquele momento, você vai ter R$5 de desconto. R$5 de desconto. Então, presta bastante atenção. O professor vai começar a falar sobre a planta, igual eu falo todas as vezes. Eu vou explicar sobre aquela planta, o que precisa fazer com aquela planta, se precisa replantar, se não precisa, se precisa fazer um falso transplante, se precisa fazer mudas, eu vou estar explicando. Durante essa explicação, se aparecer aí no vídeo a palavra desconto, então aquela planta está com desconto de R$5. Só que esse desconto é naquele momento, daquela planta. Se eu prosseguir para outra planta, ela já perdeu o desconto. É somente no momento da apresentação daquela planta. Então vamos dar um exemplo, né, aleatório. Eu estou apresentando a planta número 1. Então eu estou falando sobre ela, né, se é uma espécie, se é um híbrido, se ela é nativa, enfim, dando aquelas características, aquelas informações, aquelas dicas, e aí apareceu desconto. Então, se apareceu a palavra desconto, ele vai ficar um bom tempinho aí na tela. Ah, então você já sabe, aquela planta vai estar com R$5 de desconto. Então, se ela custa R$30, ela vai custar R$25. Olha que bacana, que legal. Se você adquire 3 plantas do desconto, você economiza R$15 e você pode adquirir uma outra depois, né? Olha que bacana, muito legal, hein? Bacana mesmo. Então nós não vamos ter hoje uma planta em especial com desconto. Ah, essa planta está em oferta. Não, hoje vai ser o dia do desconto. Ah, professor, mas que momento do vídeo que vai ser esses descontos? Não sei. Pode ser a planta número 1, pode ser a planta número 5, a 6, a 7, a 10, vão ter várias com essa oportunidade do desconto. Mas aí você tem que ficar atento e você tem que estar aí. Então vamos dar aquelas dicas de sempre. Se você entrou no vídeo e você está atrasado, você tem que olhar a barrinha de progressão que tem aqui embaixo no vídeo. Se você clicar por o dedo na tela ou o mouse, você vai ver a barrinha de progressão do vídeo, uma barrinha vermelha. Essa barrinha vermelha, ela tem que estar toda preenchida. Se ela não estiver toda preenchida, significa que você está atrasado em relação às plantas que eu estou apresentando. Porque eu sou o organizador, então eu estou no momento exato e vocês têm que estar também. Para isso, vocês têm que estar com a barrinha toda preenchida. Ah, deu uma queda de internet, eu tive que sair um pouquinho, aí eu vou voltar. Aí você voltou, observe a barrinha. Ela tem que estar até no final. Aí você puxa ela até lá no final, pronto, aí você vai estar no mesmo momento que eu. E aí todos vão estar no mesmo momento. Então aí você não vai perder a planta que estiver em desconto. Porque se eu passar para outra planta e ninguém adquiriu aquela planta, ela vai permanecer naquele valor. Aí quando a foto dela for lá para o WhatsApp, ela não tem mais desconto. O desconto é só aqui no momento do vídeo, aqueles 2 minutos, 1 minuto, enquanto eu estiver falando sobre ela. Tudo bem? Quero agradecer aí as pessoas
que adquiriram plantas no último vídeo de vendas, que foi o Festival de Ano Novo, né? Muito obrigado, um grande abraço a todos vocês aí. Eu vi o Patrick postando lá no grupo de vendas e no outro grupo ele recebendo as plantas, né? Muito obrigado, Patrick. Deus o abençoe, que você tenha muito sucesso aí com as suas plantas, né? E continue participando. E olha, eu estive fazendo algumas observações sobre pedidos de plantas de quem reside longe, distante. Olha, eu não recomendo nós guardarmos aqui mais do que 7 a 10 plantas. Não recomendo. Porque senão, por exemplo, se for umas 20 plantas, vai ficar muito, a caixa muito grande, o peso vai ficar também bem elevado, não vai compensar muito não, né? A não ser que desenvasemos todas, que nem nós fizemos para a Maria, se eu não estiver enganado, nós desenvasamos todas, mas não eram muitas plantas também, né? Então eu recomendo assim, olha, quem é de longe que costuma estar reservando, né? Vamos reservar assim, ó, 7 a 10 plantas, dependendo dos tamanhos, né? Quem sempre faz isso é a Lara, a Rejane, a Nilza, a Dalva, né? Então nós vamos reservando. Quando der aí 10, 12 plantas, dependendo do tamanho das plantas, aí eu já dou um toque, olha, acho que já dá um pacote bacana, né? O frete bacana para nós enviarmos, tudo bem? São coisas que nós vamos aprendendo aí com o tempo, né? Nós vamos aprendendo isso. Quero mandar um abraço aí a todos os que estão assistindo nossos vídeos. O nosso canal está quase chegando a 2.000 inscritos. Olha que bacana. Que legal, né? Estou muito feliz mesmo. Todo mundo participando, deixando lá seus comentários. Muito, muitíssimo obrigado, tá? Muitíssimo obrigado. E aqui lembrando que o chat está ao vivo, tá? Então você vai reservando as suas plantas aí no chat, o professor vai reservando aqui, vai anotando, depois eu confiro tudo. Ah, lembrei de um detalhezinho. Olha, no vídeo passado aconteceu assim, um fato até que raro, não é tão comum, né? De duas pessoas postarem no mesmo instante que queriam a planta tal. Aconteceu entre a Lília e o Jonas. Os dois postaram no mesmo instante, mas o professor, enquanto organizador, eu recebo aqui a notificação dos minutos e segundos que a pessoa fez a postagem do seu comentário. Então, por exemplo, a Lília e o Jonas, né, os dois são grandes amigos, né, grandes parceiros aí, grande abraço para os dois. Postaram no mesmo instante, então para a Lília apareceu como ela postando primeiro, para o Jonas apareceu como ele postando primeiro. E daí, quem postou primeiro? Aí lá no chat do professor aqui do ladinho, no meu chat, que eu estou no computador, aparece quem postou primeiro. Aí até no caso tinha sido o Jonas, tá? Então sempre por isso que eu peço, né? Confirmem lá, professor, eu consegui reservar a planta tal, eu não consegui. Sempre eu coloco no chat também, ó, planta tal para fulano, né? Planta tal reservada para tal. Eu vou colocando lá para vocês irem ficando orientados, tudo bem? Então nós vamos começar aí então nosso vídeo de hoje. Fiquem muito atentos aos descontos. Apareceu a palavra desconto, R$5 de desconto ao adquirir aquela planta, tudo bem? Fiquem atentos aí. Temos plantas hoje bastante especiais. Temos ainda tigrinas albas, quem ficou sem, tem aí, e tem várias plantas legais. Vamos iniciar então nosso vídeo de vendas, o primeiro de 2022, com o tema especial de descontos. Vamos aqui a nossa plantinha número 1, uma Cattleya Forbese. Quem ainda não tem a Cattleya Forbese, olha aí, veio mais uma planta excelente, né? Planta espécie nativa do Brasil, no valor de R$30. Está num vasinho, né, bem bacana, você não precisa transplantar nada, somente fazer a sua adubação de costume, né? Ela precisa ser adubada agora, assim que chegar aí com você, faça a sua adubação, ela está vindo um outro brotinho, pode vir floração novamente, tudo bem? Então, a Cattleya Forbese, a nossa planta número 1, está no valor de R$30. Olha que lindinha, né? Forbese sempre é um show à parte, né?
plantinha bem bacana, são plantas que não ficam muito grandes, mas podem produzir até 5 flores. Então, se você gostou da planta número 1, você ainda não tem a Cattleya Forbese, pode reservar aqui no chat do ladinho a planta número 1. Tudo bem? Vamos lá para a planta número 2. Olha aqui, pessoal, nossa planta número 2. Olha que planta especial, é uma planta Leopold, né? Ou tigrina. Ela está em um vaso cuia, não precisa também fazer o transplante. Então, se alguém de longe adquirir, o professor vai mandar no vaso mesmo, tá? Para que você não precise fazer o transplante, a não ser que você queira. Olha aí, apareceu a palavra. Tô vendo aqui. Desconto. Essa planta, então, acaba de estar tendo um desconto de R$ 5,00. De R$ 40,00, ela passa a valer R$ 35,00. Ô, louco, R$ 35,00 uma Leopold desse tamanho, uma plantona show dessa. Tenho que parar de falar sobre ela logo, né? Para que essa palavra desapareça. Então, a Cattleya Leopold, essa aqui é a tipo, normal, Cattleya Leopold tigrina tipo. Tá? Planta bem bacana, valor de R$ 40,00, mas com desconto R$ 35,00. Quem não tem Leopold tipo, essa daqui saiu clarinha, olha, bem bonita. Ó. Quem não tem, peça aí a planta número 2. Só tem essa daqui tipo tigrina alba, vamos ter acho que 2 ou 3, tudo bem? Vamos lá então para a nossa próxima planta, planta de número 3. Planta de número 3, bom. A planta número 2 acabou o desconto. Quem adquiriu ela naquele momento, conseguiu o desconto de R$ 5,00. Quem não adquiriu e vai querer ela depois, já não tem mais o desconto, tudo bem? É só agora nesse momento, era naquele momento da planta. Acabou, acabou. Tá? Agora então vamos aqui para a planta número 3. Olha que planta linda! Ela tem 2 frentes, né? Um pseudobulbo novo aqui, ele não veio floração, mas esse daqui veio e olha que floração. Híbrido das pintalgadas, né? Brabantier, com Kershoviana, com Scleriana, com Cruzeiro do Sul, um híbrido bem de longos anos para formação. Olha, tá nesse vasinho aqui. Quem adquirir, eu recomendo um falso transplante. Né, que você retire e põe em um vaso cuia maior. Ah, professora, eu posso fazer um corte bem aqui e fazer 2 plantas? Pode também, pode também. Você pode fazer 2 plantas. Você tira do vasinho, faz o corte aqui, você vai ter ó, 5 pseudobulbos para cá, 4 para cá, 2 plantas adultas perfeitas. Tudo bem? Ixi, olha a palavra aí de novo. Mais uma vez a palavra desconto. Então, a Cattleya aqui, número 3, de 50, passa a valer R$ 45,00. Nossa, R$ 45,00. Essa planta gigante, que é 2 plantas, não dá para perder, né? E olha a flor, que espetáculo. Planta número 3, então, R$ 50,00, com a palavra desconto, R$ 45,00. Reserve aí a sua touceira de Brabantier com Kershoviana com Cruzeiro do Sul. Plantinha número 3. Olha mais uma vez aí que flor espetacular. Vamos para a planta número 4. E a palavra sumiu. Então acabou o desconto, era só nesse momento aí, tá? Planta número 4 é mais um lindo híbrido pintalgado. Só que esse é um híbrido especial. Ele é um híbrido de coloração forte. Vixe Maria, palavra de novo? Professor, o senhor deve estar enganado com tanta palavra de desconto hoje. Não dá, hein? Vamos ter que parar com isso. Mas tá aparecendo, tá aparecendo. Então, essa linda planta, né, um híbrido aqui bem importante, ó, é a Kini Haneda com leopardo. Então, ela sai essa coloração bem forte, bem bonita, né? É híbrido de pintalgada também. Então, essa planta aqui, adulta, linda, maravilhosa, R$ 80,00, acaba saindo por R$ 75,00, devido à palavra que apareceu aí na tela, R$ 75,00. Ótimo valor para essa linda planta aqui, híbrido da Leopard, né?
planta fantástica. Tudo bem? Se você gostou aí da planta número 4, reserva aí no chat que o professor já reserva aqui para você. Está em um vaso cuia também, não precisa replante, somente adubação, e ela vai se desenvolver muitíssimo bem, tá bom? Vamos lá então para a planta número 5. Agora, a partir da planta número 5, a planta número 5 vão ser plantas com mudas, tá? Primeiro lote aí de plantas com mudas, muito boas. Vamos lá. Pessoal, essa planta número 5, então, olha que planta formosa, né? E ainda tem uma espata aqui, ó, que tá vindo os botõezinhos lá dentro. Ela é uma planta já, tem um botão aqui ainda, tá abrindo. Um híbrido bem interessante. Ele é um híbrido parecido com o que veio da outra vez. A outra vez nós tínhamos intermédia com ametistoglossa. Dessa vez nós temos nobilior com ametistoglossa. Olha que floração linda que dá. E ela vai dar hastes com muitas flores, né? Muitas flores. Olha que planta linda, linda, linda. E essa planta aqui, a planta adulta, é R$ 50,00, tá? Essa planta aqui, a número 5. Então, essa planta número 5 é R$ 50,00, tá? Presta bastante atenção que a número 6 vão ser as mudas dessa daqui. Então, nós vamos ter aqui, ó. Essa daqui é a planta número 6, ó. Mudas adultas, que agora na próxima floração pode vir flor já como essa. Olha, a planta tão... essa planta é um pouquinho maior, né? Então, na próxima floração, próximo broto, ela vai vir floração nessa planta número 6. Então, vamos colocar aqui, ó. Planta florida, número 5, R$ 50,00. Planta sem as flores, mudas novas. A planta número 6, R$ 25,00. Ah, eu não acredito. Palavra de novo. Palavras, desconto para a número 6. Então, a número 6 passa a valer R$ 20,00. R$ 20,00. Planta número 6. Plantas adultas. Adultas. Deste cruzamento aqui, com essas florações, quem adquirir agora, durante a apresentação da planta número 6, você paga apenas R$ 20,00. R$ 20,00, uma planta desse tamanho? É o que eu sempre falo, né? Não paga nem o vasinho e o substrato e o trato cultural que foi feito até hoje nessa planta. Esse nosso fornecedor, ele é um fornecedor, ele é muito gente boa mesmo. E eu vou mostrar para vocês quantas mudas dessa número 6 aqui nós conseguimos. Olha aqui o monte de mudas que nós conseguimos. São 7 mudas. 7 mudas adultas, todas elas podem vir floração ainda este ano, porque ela pode vir um broto agora logo em sequência e pode vir floração. E essa planta número 6, com essa palavra desconto, passa a valer R$ 20,00. R$ 20,00, tá? Não perca essa oportunidade aí. Ó, temos várias plantas, então várias pessoas podem adquirir a planta número 6, de R$ 25,00 por R$ 20,00. Então vamos à nossa plantinha número 7, Tigrina Alba. Tigrina Alba. Tigrina Leopold Alba. Olha que planta linda. Olha, está num vasinho pequeno, né? Esse vaso aqui é excelente para nós mandarmos para fora, né? Levinho, tudo. E precisa de replantio, né? Chegando aí com você, fazer o falso transplante. Não recomendo cortar essa planta, não recomendo, apenas colocar em um vasinho maior. Hoje vamos ver se nós conseguimos apresentar os vasinhos que nós temos, né? Patrick pegou alguns vasinhos, acho que deve ter ficado contente, não é? Então, aí, a nossa plantinha número 7, valor de R$ 50,00. Gente, Tigrina Alba, valor de R$ 50,00 é um valor muito baixo para essa planta, né? Um valor bem acessível mesmo. Então, ó, quem não adquiriu a Tigrina Alba ainda, acredito que são as últimas, né? Então, está aqui, ó, a sua oportunidade. Olha que planta linda, planta número 7, valor de R$ 50,00. Olha lá, mais uma vez, aprecie aí a sua linda floração da
da nossa tigrina alba no valor de R$50. Primeira floração, é uma planta muito boa mesmo. Aproveite aí. Planta número 8, mais uma tigrina alba, né? E essa daqui está com valor de R$5 mais em conta, mas não é palavra desconto, hein? É apenas o valor mais acessível de R$45, porque uma planta um pouco menor também precisa de replantio, né, com urgência, chegando aí com você, falso transplante, retira desse vaso, põe em um vasinho maior, né, para que ela possa ter um desenvolvimento melhor. Já recomendei isso no vídeo passado, não ficar recortando tigrinas alba, todas as albas, né? Cuidado com os recortes aí com as tigrinas albas. Ou qualquer outra planta alba. É melhor o falso transplante para que ela possa continuar se desenvolvendo, tá? Então essa daqui, R$45, a nossa plantinha número 8. Planta número 8, R$45, tigrina alba. Olha lá, hoje apareceu aqui mais um catacetum, né? Essa aqui é a nossa plantinha número 9. Olha que flor bonitinha, né? Muito bonita, né? E vocês acreditam que este híbrido é o mesmo híbrido do catacetum que o professor apresentou no vídeo? Aquele catacetum bem vermelho, né? Bem vermelho vivo mesmo. É a mesma hibridação. Pileatum com vinácium, mas só que ele não saiu vermelho. Lembra que eu explicava as variações de coloração que pode acontecer? E isso pode acontecer mesmo. Mas esse aqui, por exemplo, esse aqui agora vai ser sempre assim. Ele não vai mudar a sua tonalidade. Ele vai ser sempre esse marrom aqui, né? Um marrom bem, até que bem escuro. É uma planta bacana, ela tem duas frentes. Né? E aí você recebeu essa planta, quem pedir, recomendo deixar aqui nesse vasinho até ela amadurecer os pseudobulbos e aí você colocar num vasinho maior ou na semi-hidroponia, como eu sempre recomendo, tá bom? Esse catacetum aqui de flores grandes, híbrido do pileato, então no valor de R$50, tudo bem? Também alerto, né? Quem adquirir e for de longe, você não vai receber a planta com as flores, porque ela vai murchar, com certeza. O catacetum dura aí no máximo 10 dias, né? Então, provavelmente você vai receber a planta em ótimo estado, claro. Mas a floração, então, você vai ter que ver por aqui, tudo bem? Plantinha número 9, R$50. Catacetum híbridos do pileatum. Plantinha número 10. Olha que bacana. Olha que vasinho show que ela está. Pode ficar aqui nesse vasinho. E ela tá vindo aqui, ó. Mais um brotinho aqui, ó. Então ela vai ficar com duas frentes. Plantinha bem bacana. Uma tigrina alba ainda em botões, ó. Começando a florescer. Tigrina alba em botões, R$50. Olha, planta bem grande, bem bonita, ó. Bem formada, né? Não precisa replantio, a não ser que você queira fazer o falso transplante para um vasinho cuia um pouquinho maior, nem o que nós temos aí. Então, essa daqui, tigrina alba em botões, valor de R$50. Ó, já tivemos três tigrinas hoje, hein? Com dois valores, né? R$50 e R$45. Então, quem quiser aí adquirir uma tigrina alba, que ainda não tem a oportunidade, né? Essa daqui é número 10, valor de R$50. Olha que linda, né? Muito bonita a planta e as flores você já viu. E quem for daqui ou talvez até de longe, mas for perto de chegar rapidinho, pode apreciar a floração ainda aí, bem? Então aí a plantinha número 10, valor de R$50. Olha aí mais uma vez nossa plantinha, olha o vasinho que ela está, né? Enraizamento muito bom, perfeito. Bom, pessoal, nós vamos dar uma paradinha aqui na apresentação das plantas, né, no vídeo de vendas, para que você que está aí acompanhando possa acompanhar também o sorteio daquele brinde que o professor disse do Festival do Ano Novo. Então, todos os que adquiriram plantas no Festival do Ano Novo, o professor colocou eles aqui em uma listinha,
São mais de 15 pessoas, né? Eu vou contar aqui depois quantos papeizinhos nós temos aqui. Então, o professor listou todos os que participaram e o professor vai sortear duas plantas, né? Mas é um ganhador só, tá? E houve várias sugestões lá quando o professor disse que ia fazer aqui neste vídeo de vendas, esse sorteio desse brinde, de fazermos assim um sorteio mensal de todos os que participaram das compras nos vídeos ou lá no WhatsApp durante aquele mês, fazer aí alguns brindes, né? Eu gostei da ideia e nós vamos fazer isso, tá? Então, a partir de agora, a partir de janeiro, então desse primeiro vídeo agora, as pessoas que forem adquirindo plantas, nós vamos colocando em um arquivo, né? Então, você adquiriu plantas, neste vídeo, no do da semana que vem, né? E foi adquirindo plantas. Então, aí no final do mês, entre todos os que participaram das compras nos vídeos, nós vamos fazer alguns brindes aí entre vocês, tudo bem? Então, nós vamos fazer ao final de cada mês ou no primeiro vídeo do mês seguinte, né? Mas vamos fazer. Mas o professor havia feito a proposta de, no festival de Ano Novo, todos que haviam participado e adquirido uma planta, então vão levar para casa essa planta aqui. É uma interglossa, né? Um híbrido bem interessante. Ele tá lá, ele vai estar aí no vídeo de vendas. Acho que é a planta número 5, um híbrido muito bom. E uma é Golden Tang também. Então são duas plantas que a pessoa vai receber, tá? Seja daqui ou seja de fora. Então, se for uma pessoa de fora, conforme ele for adquirindo outras plantas, aí nós mandamos junto para você, tá? Então, o professor vai dobrar aqui todos os papeizinhos e vou contar quantas pessoas participaram aqui do Festival de Ano Novo com aquisição de algumas plantas. Uma planta não interessa a quantidade, o que interessa é que participou, tá? Vou dobrar aqui todos os papeizinhos e aí nós vamos contar. Então, eu dobrei todos os papeizinhos, vamos contar quantas pessoas vão participar desse brinde aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, nós tivemos 18 pessoas que participaram do Festival de Ano Novo com aquisição de plantas, tá? Aquisição. Não foi pessoas que participaram do vídeo. Eu sempre digo que você pode participar do vídeo, você pode assistir, ouvir as dicas, as orientações, ver as plantas e não tem obrigação de adquirir nenhuma planta, né? Então, vamos ver aqui quem é que vai receber essas duas lindas plantas do SOS Orquídeas e o Fantástico Mundo Natural. Olha aí, quem vai receber as plantas é a Silvia. A Silvia é aqui de Paranavaí mesmo. Ela vai adquirir, então, aqui, ó. Silvia. A Silvia vai adquirir essas duas lindas plantas aqui. Parabéns, Silvia, para você. Né? Você já sabe quem vai levar as plantas para você, né? A Márcia que vai levar, trabalha bem pertinho da casa dela, e aí a Silvia vai receber aqui as suas duas lindas plantinhas. Parabéns e espero que todos comecem, né, a acreditar que pode ser você em fevereiro a receber os nossos brindes. Aí em fevereiro vamos ter mais, né? Vamos ter vasinhos, vamos ter plantas, então aí vai ter mais brindes, não apenas esses dois, tudo bem? Vamos seguir então com o nosso vídeo de vendas. Plantinha número 12 é uma intermédia flâmia, né? Olha, bem fora da sua estação, né? Agora elas estão formando pseudobulbos ainda. Eu acredito que essa daqui, depois vou olhar na etiquetinha, deve ser uma interglossa. Uma interglossa, eu acredito. Depois vou procurar a etiquetinha que está aqui no fundinho. E aí eu vejo. Mas o que importa é que ela é uma flor muito linda. Ixi, palavra desconto. R$ 30, R$ 25. Então, a plantinha número 12, acabou de aparecer a palavra desconto, ela tem um desconto de R$ 5. Então, a planta número 12, de R$ 30, cai para R$ 25. Essa planta linda, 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 que você pode deixar neste vasinho, não precisa transplantar, só fazer a sua adubação.
E essa é a primeira florzinha que ela dá na vida dela, né? Então agora ela vai apenas florescer e florescer e florescer. Tudo bem? Olha que planta linda. Aproveite enquanto a palavra desconto está na tela, senão você perde o desconto. Mudei de planta, a palavra desaparece. Palavra número 12, né? Dentro da planta número 12, a palavra está aí. Olha mais uma vez, que planta linda. Quem não tem aí uma intermédia, né, ou uma interglossa, está no momento aí com esse desconto aí de R$5. De 30 por R$25. Última chance, vou mudar para a planta número 13. Planta número 13, olha que espetáculo de planta. Essa planta aqui todo mundo já conhece, né? E essa planta aqui, a Golden Tongue, ela é aqui do orquidário do professor. Ela foi feita divisões de touceira, que o professor tinha várias, e ela floresceu aqui, e eu estou disponibilizando para ter mais espaço aí para outras plantas, né? Eu já tenho várias Golden Tongue, então vamos adquirir plantas diferentes, né? Então a gente precisa de espaço. Então está aqui, ó, nossa, ei, palavra desconto, ei, palavra desconto de novo. Planta número 13, com a palavra desconto, cai para R$35. O valor das Golden Tongue, geralmente nós estamos trabalhando aí no valor de R$40, né? É o valor original da planta. E agora com a palavra desconto, R$35. Eita lasqueira, aí não dá, hein? Mas olha que linda, ela ainda está no tom avermelhado, porque ela acabou de florescer, e agora ela vai clareando aí para o laranja e para o branco. Quem ainda não tem a sua Golden Tongue, né, adquira, olha que planta bacana. Você pode deixar nesse vasinho aqui também por mais um período, não precisa replantar, tá? Professor Bassão. Você pode fazer essa adubação só agora, posterior aí a uns 2 ou 3 meses, tudo bem? Então aproveite aí a palavra desconto e adquira a Golden Tongue aí, a plantinha número 13, por R$35, né? Valor de 40, com o desconto vai para R$35. R$5 é um valor grande de desconto, né? Poxa vida! Vamos lá para a nossa planta número 14. E a palavra desconto desapareceu. Plantinha número 14, outra intermédia, também intermédia orlata. Ela está abrindo ainda, né? Bem bonita a planta, olha. Labelo com esse tom lilás, muito bonito. E essa planta aqui também, ó, está num vasinho pequeno, pode permanecer aqui por um longo período ainda, pelo menos mais um ano ou dois, sem problema nenhum. E essa planta número 14 está no valor de R$25. Valor bem acessível, né, para intermédia. Quem não tem intermédia orlata, olha aí que show. E essa daqui com certeza vai florescer duas vezes. Com certeza, porque ela está florando fora da estação. Então, se ela está florando fora da estação, quando chegar à estação, ela vai florescer novamente. Então, ela vai florescer duas vezes com garantia, tá? Intermédio orlata, plantinha número 14, valor de R$25. Aproveite aí, quem não tem a orlata, R$25. Plantinha ótima, né? Linda, olha que perfeição. Plantinha número 15, essa é uma interglossa mesmo, intermédia com ametistoglossa, né? Tá acabando de abrir, né? Então depois a pétala vai, as sépalas vão levantar, ficar assim bem eretinha, bem formadinha, né? Olha o labelinho da ametistoglossa, estão vendo? E a formação assim, bem puxada para ametistoglossa mesmo, então essa é uma interglossa. Olha a palavra aí. Desconto. Então a palavrinha apareceu, a planta cai de 30 para R$25. Então essa interglossa, ó, tá nesse vasinho aqui, pode permanecer aqui também sem problema, só você fazer a sua adubaçãozinha que ela vai se desenvolver muitíssimo bem. Então ela está aí no valor de R$30 com o nosso desconto na tela, R$25. Não dá para perder essa plantinha número 15 por R$25. Peça aí. Vocês estão reservando aí no chat? E vamos lembrar uma coisinha?
Você está vendo o nosso vídeo. Você já é inscrito no nosso canal? Ah, eu não acredito que ainda não é inscrito no nosso canal. Então, aqui embaixo vai ter um botãozão vermelho lá. Inscreva-se! Se inscreva! Faça parte aí do nosso canal, participe conosco, veja nossos vídeos, nossos tratos culturais, nossas dicas, nossas apresentações de espécie. Nosso canal é muito diversificado. E acesse aqui o link do grupo do WhatsApp, o SOS Orquídeas, o SOS Orquídea Vendas. E não se esqueça, você está adquirindo uma planta aqui, agora, essa planta aqui, que está com a palavra desconto. Você já está no grupo do WhatsApp SOS Orquídea Vendas? Não está? Então, entre lá. O professor precisa conversar com você para poder mandar as suas plantas, né? Acesse o grupo, chame lá no particular. Professor, eu consegui reservar a planta tal, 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 tal? Conseguiu essa, essa e essa. E nós vamos conversando para o professor enviar para você. Tudo bem? É difícil se você não estiver inscrito no canal ou lá no grupo do SOS Orquídea Vendas. Já expliquei isso várias vezes. E mais uma vez, se você está atrasado no vídeo, olha a barrinha de progressão, ela tem que estar toda preenchida, tá bom? Então, nossa plantinha número 15, a palavra desconto vai desaparecer e o desconto desaparece com ela. Última chance, então, do desconto de R$ 5,00. Planta número 15. Planta número 16. Essa daqui é intermédia tipo. Intermédia tipo, ó, vasinho também bem pequeno. Pode permanecer aqui por mais um período. E mais uma vez a palavra desconto aparecendo na tela. Se a palavra desconto apareceu na tela, significa que a planta tem um desconto de R$ 5,00 e ela cai de R$ 30 para R$ 25,00. Ou intermédia tipo, você está valendo R$ 25,00. Então, se você não tem uma intermédia, ou se você já tem e quer ter uma outra, né? Também pode adquirir a nossa intermédia com o nosso desconto. Aproveite aí. Plantinha número 16 por R$ 30,00. Com a palavra desconto, R$ 25,00. O professor vai anotando aqui, tá? Se você reservou ali, ah, eu quero a planta 16, professor. Eu anoto aqui, planta 16 com desconto. Aí eu dou o desconto, tudo bem? Aí lá no pedidinho, quando o professor faz, o professor coloca lá o desconto, tudo bem? Não se preocupe, tá? Vamos lá então, a nossa planta número 17. Olha, essa planta aqui, tem alguém no grupo lá do WhatsApp SOS Orquídea Vendas que havia pedido uma planta dessas. E eu não me recordo agora quem era. Então, quem lembrar aí, né? Ah, eu tinha pedido uma planta, dá um toque lá pro professor. Vieram duas plantas dessa, tá? É a ametistoglossa. Vou colocar a flor aqui do lado para vocês verem como é, a Cattleya ametistoglossa. Plantas, né, que ficam bem grandes. Essa planta aqui já é adulta. Nessa haste aqui, ó, já vai vir floração. Né? Então, ela já floresceu, é planta adulta já. Está no valor de R$ 40,00. Então, nós tivemos, vieram duas plantas ametistoglossa adulta. Adulta já, por R$ 40,00. Olha a foto aí do lado, né, para você ver como é. Se você não conhece a ametistoglossa, ficam plantas bem grandes, né, bem altas mesmo. Hastes florais com muitas flores. E está aqui, ó, duas plantas bem bacanas de ametistoglossa. Vou pegar a outra para que vocês possam ver. Aqui, ó, as duas plantas, né, uma já está com uma haste bem grande, a outra está vindo a hastezinha agora. Então, são plantas que podem ficar nesse vasinho, você precisa fazer apenas uma adubação de cobertura, porque ela, como é planta muito grande, ela precisa de bastante nutrientes para se desenvolver, tudo bem? Então, ó, eu não me recordo, gente, me perdoem, né, eu vou procurar se eu anotei quem é que havia pedido uma ametistoglossa, mas elas vieram, ó, eu pedi para o fornecedor e ele se lembrou de trazer, mas eu não me recordo quem pediu. Então, se alguém estiver aí no vídeo e você foi a pessoa que pediu a ametistoglossa, né, lembra aí o professor, então vai ser a planta número 17, valor de R$ 40,00. Preço muito bom para uma ametistoglossa adulta, viu? Muito bom mesmo. Faça uma pesquisa aí,
Depois o professor vai montar o anúncio da ametistoglossa com a flor e vai postar lá no grupo do WhatsApp. E isso se elas não forem vendidas aqui durante o vídeo, tá? Se elas forem reservadas aqui durante o vídeo, então o professor não faz o anúncio, que aí não tem necessidade, né? Elas já foram reservadas. Então nós temos duas ametistoglossas, plantas adultas, por R$40, tá? Vamos lá, nossa plantinha número 18. Olha aqui quem gosta de plantinhas baixinhas, né? É, tem bastante gente que gosta de plantas baixinhas, assim, compactas. Olha que lindinha essa, um colorido bem interessante. E ela tá vindo mais um brotinho aqui no meio, aqui pode vir floração novamente, tá? Eu acredito que sim. Esse aqui deve ser um híbrido bem interessante, híbrido de plantas baixas, né? De intermédia, intermédia flâmia, com intermédia aquine, com Mersong, não, com Malarro Jack, né? Plantas compactas. Tá? Ei, palavra desconto aí na tela. Palavra desconto aí na tela significa que R$15. Essa planta sai por R$15. R$15. R$20. Palavra na tela. Desconto. Só que é rápido, né? É muito rápido. Então, a planta 18 com a palavra desconto na tela sai por R$15. Reserva aí, porque a palavra já vai desaparecer. Vamos para a planta número 19. Plantinha número 19, olha que híbrido fantástico. Olha o colorido de pétalas e sépalas e labelo. Vamos aqui mostrar uma flor. Olha que espetáculo. Que linda essa planta. Olha, uma planta que fica alta, né? Bem bacana mesmo. E ela é um híbrido da penicuroda com outras plantas, com leopold, e aí surgem esses híbridos coloridos que não existem na natureza. Um híbrido como esse na natureza não vai existir com essa tonalidade. Então é uma plantinha que está nesse vasinho aqui, ó. O que eu recomendo? O falso transplante somente. Você tirar daqui e pôr em um vasinho um pouquinho maior, tá? Só isso. E essa planta aqui está no valor de R$40, né? Planta muito linda. Muito assim, plantas difíceis, inéditas, né? Podem ter outros híbridos desse mesmo cruzamento que não saiam com as pétalas lilases desse jeito e o labelo assim. Pode sair de outra tonalidade, de outras formas e não sai igual a esse. Esse aqui tá muito show, hein? Olha que espetáculo de flor, linda, linda mesmo, né? Então, se você gostou aí da plantinha número 19, ó, plantinha também bem bacana. Não recomendo cortes, nada disso, só o transplante e pronto, tá bom? Então, a plantinha 19, R$40. Gostou da planta 19? Reserva aqui no chat, o professor já reserva. Só tem essa daqui, planta única, tá bom? Vamos lá, então, para a nossa planta número 20. Planta número 20 é esse híbrido aqui também, né? Mas saiu muito próximo da intermédia tipo. Mas como ela é um híbrido que existe no bilho, no cruzamento, existem outras plantas, então eles vão sair assim com a flor bem espalmada, muito espalmada mesmo. Olha que flor linda de formação, ó. Olha por trás para você ver. E é uma planta muito show. Olha, tá neste vasinho preto aqui, não precisa transplante. Primeira floração e está no valor de R$30. Essa planta florida aqui está no valor de R$30. Olha que valor show, hein? Valor muito bom. Uma plantinha que a primeira floração pode florescer novamente, porque ela tem intermédia no cruzamento, então ela pode florescer novamente, tá? Olha aí nossa plantinha, então, número 20, muito bacaninha, valor de R$30. E essa nós temos mudas, vou mostrar para vocês. Olha aqui as mudinhas, né? Ó, mudinhas do mesmo tamanho da planta, né? Mesmo tamanho, ó. E tá vendo o brotinho novo que tá surgindo aí, ó? Esse brotinho pode vir floração, tá? Pode vir floração. Então, vamos falar um pouquinho aqui da nossa planta número 21. E a palavra desconto de novo. Palavra desconto na tela significa que essa planta passa a valer R$20.
20 reais. Eita, aí sim, hein? Olha aqui, vasinho cuia, broto novo subindo, pode vir espata e pode vir floração, pode permanecer neste vasinho e valor de 25 reais, com a palavra desconto, 20 reais. Muito bom, né? Muito bom mesmo. Vou mostrar, temos bastante mudinhas dessa, vou mostrar para vocês. Olha aqui, ó, nossa planta, quantas mudas que nós temos, todas vindo brotação, e essa, a nossa número 20, né, com a flor. Então, as plantas 21, com desconto aí, a palavra na tela, elas passam a valer 20 reais. Olha cada mudona grande, mudona bonita, né? Temos 6 mudas adultas, todas vindo brotação, que podem vir floração. Aí sim é bom, hein? Floração, você acompanhar aí a floração, muito legal mesmo. Então, a palavra desconto vai sumir da tela, hein? Vai sumir. Então, aproveite aí o desconto de 5 reais e você paga 20 reais por uma planta adulta deste híbrido aqui, tá? Esse, a planta com floração, ela sai no valor de 30 reais. Então, essa não tem desconto, né? O desconto apareceu na número 21, tudo bem? Então, vamos lá. Então, só repetindo aqui, a nossa plantinha número 21 são plantas adultas daquela número 20. A palavra desconto vai desaparecer. Sumiu. Acabou o desconto. Agora ela volta a valer 25 reais. Quem conseguiu na hora do desconto, parabéns. Quem não conseguiu, vai ter que esperar ou levar por 25 reais. Planta 22, mais um híbrido da Durigan. Olha que híbrido lindo, né? O amarelo da Durigan, né? Plantas compactas, vasinhos pequenos, pode permanecer nesse vasinho por mais um longo período, sem problema nenhum, só fazer a sua adubação. E essa está no valor dos híbridos da Durigan por 50 reais. Então, essa planta aqui, né, linda, olha que espetáculo de planta, né? Você não consegue ter uma dimensão do colorido, da formação da planta e da flor aqui pelo vídeo, né? Como seria no presencial, muito mais fácil de você ver, mas o máximo que o professor está tentando mostrar para você, tá? Planta 22, então, valor de 50 reais, e temos mudas, vamos ver as mudas. Olha aqui, ó. Olha aqui as mudinhas, planta 23, olha, mudas estão do mesmo tamanho da planta, estão vendo? Só o que aconteceu? Não veio floração, só isso, essa foi a única diferença. Então, na próxima brotação, pode vir floração, pode vir logo, porque essas plantas, todas as híbridas bifolhadas, já expliquei isso várias vezes, elas podem florescer várias vezes ao ano. Podem. E essa, como é planta jovem, mas a palavra desconto aqui para 23, palavra desconto para a planta 23, ela passa a valer 25 reais. E nós temos várias plantas dessa. Vou mostrar para vocês aí quantas plantas nós temos da 23. Olha aqui, pessoal, que bandejona linda de plantas da número 23. Que está aparecendo a palavra desconto aí, né? Então, o valor original R$ 30,00 e ela passa a valer R$ 25,00. Então, nós temos 5 plantas adultas com a palavra desconto na tela, que assim que a palavra desaparecer, o desconto também desaparece e ela volta ao valor de R$ 30,00, que também é um valor muito bom, mas muito bom mesmo. É como eu ando dizendo assim, né? Não paga nem o substrato e o vasinho e os tratos culturais dessa planta, né? Mas nós conseguimos esse valor, nós repassamos o valor também bastante acessível, tudo bem? Então, plantinha 23, com a palavra desconto na tela, R$ 25,00. Aproveite aí, adquira uma, duas, né? E você faça a sua coleção de híbridos bifolhados aumentar. Nossa plantinha número 24 é uma Richard Miller.
Richard Miller, amarelinha, né? Olha que espetáculo de planta. Essa planta também é da coleção do professor. Eu vou fazendo divisões de touceiras, né? Ela aumenta rápido, essa plantinha. Ela pode dar várias flores. É que eu pus nesse vasinho aqui há pouco tempo. Então, ela emitiu aí duas frentes com duas flores, né? Muito legal. Essa plantinha aqui, então, está no valor de R$ 30,00. Richard Miller, plantinha número 24, no valor de R$ 30,00. Quem gostou aí da Richard Miller, eu vi alguns postando lá no grupo do SOS Orquídeas, a Richard Miller. E aqui temos uma disponível, apenas uma, valor de R$ 30,00. Tá? Plantinha que também pode florescer esporadicamente aí ao longo do ano. O professor já apresentou ela em um dos vídeos lá de plantas, né? Que temos a Richard Miller branca também, a alba, e a amarelinha, né? Não é muito branca, meio rosadinha, mas é uma plantinha bem legal também, tá? Então nós vamos agora para a nossa planta de número 25, é a nossa última planta de hoje. Bom, a nossa última planta de hoje, então, a nossa planta de número 25, é uma tigrina alba. E a nossa última planta, aparece a palavra desconto mais uma vez. Então, a nossa tigrina alba, olha, é uma planta bem bacana, ela está num vasinho aqui. Também reconselho, pode deixar aqui também, não precisa mudar não, né? Pode deixar nesse vaso por mais um período. Ela ainda tem alguns botões aqui para abrir, ó, né? Tá aqui abrindo as suas florezinhas verdinhas com labelinho branco, ó, bem bonitinha, bem bacana. Recém-aberta, recém-florida, planta muito boa, toceradinha, né? Está aí no valor de R$ 50,00 e com esse nosso desconto na tela, passa a valer R$ 45,00. Então aproveite aí, nossa planta número 25, a última planta do dia, né, do nosso vídeo de vendas de hoje, por R$ 45,00, tá? A palavra desconto vai desaparecer e com ele desaparece o nosso desconto também. Aí ela passa a valer R$ 50,00 lá no grupo do WhatsApp depois, tudo bem? Então, 1, 2, 3. Encerrou o desconto dessa planta. Bom, pessoal, então as plantas que nós tínhamos para hoje eram essas, né? Eu sempre fico muito feliz aí com a participação de todos vocês. Espero que vocês tenham gostado, aprendido alguma coisa, né? Visto aí plantas diferentes, interagido e se divertido. Participar dos nossos vídeos de vendas é divertido, né? Nós vemos aí as pessoas, ah, eu quero aquela, eu quero aquela outra, e aí nós vamos nos divertindo também aí, estamos aí com a nossa pandemia querendo dar uma retornada agressiva, então vamos nos prevenir, vamos lá, se nós formos sair de casa, não esqueçam de usar as máscaras, né? O povo está relaxando muito. Eu vejo na cidade o pessoal relaxando demais, nas ruas, andando sem máscara, esquecendo de higienizar as mãos. E nós, orquidófilos, fazemos isso, nós higienizamos as nossas mãos sempre, porque nós estamos trabalhando com as nossas plantas e nós sabemos, né, dos riscos que temos em transmitir fungos para as nossas plantas. Então, por que não nos protegermos deste vírus também? Tudo bem? Gente boa! Agradeço a participação de todos. Agora o professor vai dar uma conferida aqui no chat, né? Para ver as plantas reservadas, se o professor não esqueceu de ninguém e tal. Então, daqui a alguns minutos, lá no WhatsApp Vendas, o professor vai postar a foto das plantas que estão disponíveis, né? Aquelas que estão disponíveis. Então, aquelas que são mudas, tem disponíveis, eu coloco lá. Eu vou postar uma foto da planta florida e da muda. Aí eu vou escrever lá, ó, disponível somente as mudas, tá? Para que vocês possam ir conseguindo se organizar, tudo bem? Grande abraço a todos, espero que vocês continuem participando dos nossos vídeos, continuem participando das nossas atividades aí de vídeos de tratos culturais. Grande abraço a todos e tchau, tchau. Vejo vocês lá no WhatsApp depois, confirmando e tirando algumas dúvidas. Até lá. Tchau, tchau.